Olá, tudo bom? Aqui quem fala é Gerson. Estamos aqui mais uma entrevista, mais um bate-papo no canal do YouTube com Renata Schlickmann, que foi primeira colocada no MP do Acre, 15ª colocada no MP de Minas Gerais. Já está exercendo o cargo e a gente vai bater um papo aqui sobre a história de vida dela. Tudo bom, Renata? Seja bem-vinda. Obrigada, Gerson. Tudo ótimo por aí. Tudo joia aqui. Prazer imenso aqui falar com você, tá? E Renato, eu já queria começar nosso bate-papo. Prazer. Você passou muito bem nos primeiros lugares. Eu queria saber se as pessoas perguntam para você se acham você muito inteligente e se o que é que você acha a respeito das pessoas dizerem: "Ah, Renato é muito inteligente, passou em primeiro". Isso não. Você se considera inteligente? Se considera inteligente desde que era pequena, alguma coisa assim, porque minha irmã era muito inteligente, assim, acima da média, né? E vi isso em casa. Como é que é essa história para você? Então, na verdade, eu acho que as pessoas têm uma falsa percepção de que pessoas aprovadas são inteligentes acima da média. E eu sempre falo para as pessoas que eu acho que existem muito poucas coisas em comum entre pessoas que são aprovadas. Porque pessoas que são aprovadas, cada um tem a sua vivência, tem a sua história, tem seus traumas, cada um tem as suas particularidades. Mas eu acho que justamente o que tem em comum entre todas as pessoas aprovadas que eu conheço é só constância, persistência, foco. Porque eu conheço pouquíssimas pessoas aprovadas que eu considero que sejam acima da média. Porque se a gente for aprovar só quem abre os cargos que os editais disponibilizam. Então, eu acho que existe sim uma falsa percepção disso. Eu não me considero acima da média em questão de inteligência. Eu acho que, de certa forma, desde criança eu sempre tive um pouco de facilidade de aprendizado. Mas, assim, facilidade de aprendizado, se não tiver atrelado a foco, se não tiver atrelado a persistência, a direcionamento, não significa nada. Então, eu não acho que eu seja acima da média, eu acho que eu tenha facilidade com algumas coisas, mas acima da média não, também não me considero mais inteligente do que a média. Eu acho que eu sou, assim, uma pessoa padrão que era muito focada. Eu acho que é só isso mesmo. Você consegue associar, tipo, esse foco sempre esteve com você para você estudar quando estava em colégio, depois faculdade, você sempre percebeu isso? Eu sempre percebi porque desde criança minha mãe cobrava muito. Então, assim, eu até estava contando aqui para o pessoal esses dias atrás que minha mãe cobrava muita nota quando a gente era criança, eu e minha irmã. Então, eu lembro assim, uma vez que eu tinha uns 8 anos e eu tirei 8,5 numa prova, e geralmente era minha mãe que me buscava na escola. E aquele dia foi meu pai que foi me buscar na escola. Aí eu entrei no carro meio nervosa e tal. E meu pai percebeu e falou: "Filha, mas o que que tá acontecendo?" Eu falei: "Pai, eu tirei 8,5 numa prova, a mãe vai brigar muito comigo." Porque tinha que ser assim. 9, 9,5 e 10. Então, eu acho que o fato dos meus pais terem incentivado muito estudo quando a gente era criança fez bastante diferença no, assim, ter uma rotina regrada de estudo. E aí, quando eu era mais criança, mesmo minha mãe tinha essa cobrança, sempre em semana de prova na escola, ela fazia a gente acordar cedo, porque eu estudava na parte da tarde. Então, ela fazia a gente acordar cedo para estudar e tudo. E aí, então, eu acho que eu peguei hábito, eu peguei costume de estudo. Então, assim, claro que estudar é extremamente oneroso, mas como estudar sempre foi uma coisa que fez parte da minha rotina, claro que durante o tempo de estudo para concurso era extremamente oneroso, mas já era uma coisa que eu tinha hábito. Mesmo durante a faculdade, eu estudava muito. Então, é uma coisa que eu mantive ao longo da vida. Ah, então você considera que ter desenvolvido o hábito durante a sua vida, o hábito de estudar de forma irregular, de ser disciplinado, por influência dos seus pais, você acha que isso foi uma característica importante mais para Acho. os concursos públicos, né? Não que eu acho que isso seja assim determinante nem nada. Eu acho que foi assim, mais determinante para o fato de eu ter passado, entre aspas, rápido, né? Porque as pessoas acham que eu passei rápido e tal,
Mas assim, é justamente porque eu já tinha uma constância de estudo. Então, é uma coisa que eu já fazia. Não acho que tenha sido determinante, mas eu acho que tenha sido relevante. E como é que foi sua escolha, assim, para, tipo, escolher a faculdade que ia fazer? Como é que foi essa Ah, eu escolha? adoro essa pergunta porque eu adoro contar essa história. Bom. Minha irmã cursava direito e eu estava no ensino médio ainda e eu até me senti um pouco mal, porque Quantos todos anos os meus diferença? amigos. Só para eu ter uma noção assim entre vocês. 2 anos. 2 anos. Ela é 2 anos mais velha, isso. Certo. Então ela já tinha 19 e eu tinha 17. E aí eu até me senti um pouco mal, porque todos os meus amigos queriam cursar medicina. E eu não queria cursar medicina. Só que eu também não via nada assim, ah, eu quero fazer isso aqui. E eu gostava muito de matemática na época da escola. Então eu pensava que eu ia fazer alguma coisa na área de exatas. E aí minha irmã começou a faculdade de direito e tal. E aí quando ela estava mais ou menos no, eu acho que ela estava no segundo ou terceiro período, ela viu no site de notícias da cidade que estava tendo o processo seletivo para ser estagiário no Ministério Público. Como ela já cursava direito, ela falou: vou olhar aqui, quero fazer estágio no Ministério Público. Só que quando ela foi olhar, ela viu que era para pessoas que estavam no ensino médio. E aí ela e minha mãe me obrigaram a fazer aquela prova. E aí na época ganhava assim R$ 400. Nossa, eu quero muito ganhar R$ 400, porque, né, adolescente, não tinha renda e tal. E eu falei, nossa, quero. E aí minha mãe e minha irmã forçaram a fazer. Aí eu estudei e tal, estudei assim umas 2 semanas. Português, eu acho que só caiu português, um bendito do estágio. Aí eu lembro assim, até no começo do estágio, eu falava que eu não queria cursar direito. Até atendimento ao público, servidora que eu era diretamente vinculada, cursar direito. Eu falei, eu quero cursar direito e eu não quero cursar direito, não. Assim, repudiava o cursar direito. Só que aí, aquela vivência no MP, eu fui me apaixonando. E aí, eu gostava muito da parte de atendimento ao público. E aí, teve um dia específico que a agência dos Correios da minha cidade tinha sido, não lembro se tinha sido furtada ou se tinha sido roubada. E aí, a agência ficou fechada no dia subsequente. Um rapaz chegou lá no atendimento ao público, era numa sexta-feira à tarde, e aí falou: moça, eu preciso de ajuda porque meu pai faz uso de um medicamento que é manipulado, vem de fora, alguma coisa assim. E esse medicamento tá dentro da agência do Correio, e a agência do Correio tá fechada em razão do crime que aconteceu ontem. Aí eu falei: meu Deus do céu. E nessa sexta-feira, lá no MP de Rondônia, tinha uma situação que os servidores na sexta-feira podiam fazer horário corrido, ou na manhã ou na parte da tarde. E aí, geralmente todo mundo fazia horário corrido na parte da manhã, e a parte da tarde a promotoria ficava meio vazia, assim. Aí eu tava assim, tava eu mais um servidor ou dois, e eu falei, beleza, tem que resolver isso aqui. Aí eu fui procurar na agenda telefônica, achei o telefone da pessoa que era gerente do correio, um negócio assim. Aí eu liguei, falei: olha, eu tô com a seguinte situação aqui, o pai do rapaz que tá aqui precisa tomar o medicamento tá preso na agência do correio, a agência tá fechada por causa do furto de ontem e tal. E aí resolveu. O moço foi lá, buscou o remédio, ficou tudo certo. E aí, uns dias depois, esse moço que tinha ido na promotoria me achou na rua. Eu tava voltando da academia um dia, já era umas 7 horas da noite, assim. E aí eu tava voltando da academia, ele me viu na rua. E aí ele me abordou e falou assim: ai, a senhora mudou minha vida, não sei o que lá, salvou a vida do meu pai. E aí eu gosto de destacar para as pessoas que, assim, ele fala que, ah, salvou a vida do meu pai, não sei o que lá, mas eu acho que foi ele que salvou a minha, porque a partir desse momento me deu um negócio assim. E aí eu falei, nossa, eu acho que eu quero fazer isso aqui. E aí eu continuei gostando cada vez mais do Ministério Público. E aí chegou uma semana de júri, e aí eu fui assistir alguns júris que os promotores estavam fazendo. Aí eu fiquei mais apaixonada ainda. E aí falei, vou cursar direito. Aí já entrei na faculdade falando que queria Ministério Público, que queria, que queria, que queria. Fui até o final da faculdade falando a mesma coisa, nunca mudei. E aí hoje eu tô aqui. O tempo todo foi pensando no Ministério Público. O tempo todo. Eu nunca, assim, eu nunca questionei essa decisão. Eu nunca pensei em fazer outra Entrou coisa, na assim. faculdade para Sempre isso, foi. então, né? É.
Eu fiz faculdade para ser promotora. Agora me diga uma coisa. Então você já entrou na faculdade sabendo exatamente o que queria. Sabia. Isso é algo maravilhoso, porque muita É. gente entra na faculdade e não tem a mínima ideia do que quer. Porque Sim. eu, por exemplo, fiz primeiro ciência da computação, aí larguei. Depois fiz educação física, larguei. Eu não cheguei nem a fazer, eu acho que entrei, fiz um mês, alguma coisa assim, larguei. Ciência da computação também, um semestre. Tinha passado em estatística em outra Meu faculdade. Deus. E aí eu vi a angústia dos meus pais, né? Sabe aquela angústia, assim, meu filho tá perdido, não sabe o que vai fazer. Aí eu pensei o seguinte, olha, eu vou fazer assim, direito, um negócio que não vai ser um grande problema para passar, né? Na universidade particular. E uma faculdade que vai dar um acalento, uma calma para eles, né? Vou fazer direito. Aí fiz. Passei na penúltima colocação, né? Na universidade particular. E fiz a faculdade sem a menor ideia do que eu queria, do que eu poderia fazer. Nada. Só fui estudar para concurso depois. Eu estou contando essa história porque você foi o oposto. Você entrou sabendo exatamente o que queria. E a minha pergunta para você é o seguinte: você sabendo exatamente o que queria, você já direcionou a sua faculdade pensando no concurso? Como é que foi? Então, na verdade, eu acho que assim, por mais que eu sempre soubesse que eu queria ser promotora, eu acho que não exatamente direcionei a faculdade para concurso, porque não era assim como se eu pegasse um edital e falasse, ah, vou estudar essas matérias específicas de Ministério Público. Eu nunca cheguei a abrir um edital enquanto eu estava na faculdade, eu não estudava para concurso. Enquanto eu estava na faculdade, assim, não era uma coisa assim, estou estudando para concurso, de forma direta, mas indiretamente, eu acho que sim, porque eu levei a faculdade muito a sério, justamente porque eu, né, tinha esse sonho de ser promotora de justiça e tal. Então, assim, durante a faculdade, eu estudava muito. Então, não que eu tivesse, assim, ah, uma rotina regrada, ai, ah, tenho que estudar 2, 3 horas por dia, nada disso. Não tinha uma rotina regrada, assim, mas eu levava a faculdade muito a sério. Então, assim, eu li bastante doutrina durante a faculdade, direito civil mesmo. Tudo que eu li de doutrina de direito civil foi durante a graduação. Eu não li nada de doutrina de direito civil durante o período de estudo para concurso, porque o período de estudo para concurso é muito limitado, né? Você está com o edital aberto, você está correndo contra o tempo e tudo. Então, assim, eu acho que indiretamente eu ter sido uma boa acadêmica facilitou um pouco as coisas para mim no sentido do estudo para concurso, porque eu consegui formar uma base muito sólida ainda durante a faculdade, mas assim, não pegava especificamente para estudar para concurso, não. E aí, assim, quando foi a primeira vez? Você pegou um edital, foi começar a pensar em concurso? Foi, chegou Então, no finalzinho da eu me formei. faculdade, quando depois se formou? Como é que foi? Foi assim, é que eu estagiar, eu cheguei a estagiar na AGU e no TJ antes de estagiar no MP. E aí, ao da faculdade. Só que eu tinha pânico Ministério Público, porque eu era muito alucinada pelo Ministério Público. Então, assim, meu estágio terminou no dia 9 de outubro de 2019, porque eu não podia mais ficar, porque já tinha vencido os 2 anos e o MP não aceitava que eu ficasse mais. E aí, quando meu estágio estava terminando, um dos assessores com quem eu trabalhei, o Uriel, inclusive, se o Uriel vê essa entrevista, um abraço para o Uriel. Ele chegou para mim e falou assim: Renata, você está formando? Eu falei: Ah, Uriel, eu colo grau início do ano que vem, eu estou terminando ainda e tal. Aí ele falou: Ah, porque eu conheço um promotor de justiça que está precisando de assessor e eu quero te indicar. Aí eu falei: Uriel, eu não formei ainda, então eu preciso terminar minha faculdade. Aí ele falou: Não, eu vou te indicar para ele e você vai dar seu jeito. Eu falei: Beleza. Aí conheci o Dr. Vitor, maravilhoso, que era meu chefe até outro dia, quando eu era assessora. E aí era um sábado de manhã, e ele falou comigo no WhatsApp e tal, falou que o Uriel tinha falado de mim e tal. E aí a gente combinou que eu queria ser assessora dele
que ele queria me contratar, mas que eu precisava terminar a faculdade. Aí eu entrei num procedimento maluco lá na faculdade de colação de grau antecipada, fundamentado na LDB, um negócio totalmente maluco. E aí eu colei grau numa data bem atípica, assim, 31 de outubro de 2019, colei grau em gabinete. E aí eu terminei a faculdade no dia 31, colei grau, dia 4 eu já era assessora no MP. E aí eu 4 de novembro primeiro de fui assessora 2019. de 2019, isso. E aí eu entrei numa promotoria, porque até então eu tinha estagiado no criminal, eu tinha estagiado na infância. Eu entrei numa promotoria que era cível, tudo de cível. Tinha infância, saúde, educação, tinha tudo. E tinha muita questão de ação civil pública, processo coletivo e tudo. Então eu já entrei na assessoria, eu já comecei a fazer um intensivão assim de processo coletivo, que é justamente uma das matérias que tem mais peso nas provas do Ministério Público. Isso assim, em novembro de 2019. Aí eu fiquei novembro estudando, dezembro estudando, janeiro estudando assim, processo coletivo e processo civil, que eram as matérias que eu tinha menos contato e que naquele momento eu estava precisando muito. E aí chegou um momento que eu falei assim: beleza, consegui formar uma base boa nessas matérias, agora eu vou pegar o edital e vou estudar. Aí eu imprimi um edital, comecei a estudar. Então foi assim, foi bem logo depois de ter terminado a faculdade. Eu não cheguei a parar de estudar. Eu acho que quando a gente para de estudar é mais difícil, porque a gente sabe o tanto que é ruim estudar, né? Então foi tudo muito contínuo mesmo. Sim, mas então travou aqui. Sim, então você pegou o edital e começou a estudar em 2019. E o pessoal, assim, pelo que você me disse, pelo que eu entendi, o pessoal achou que você passou rápido, muito rápido. O que é esse rápido para o pessoal e o que é que você considerou Sim. rápido? É, então, porque as pessoas têm essa impressão que eu tenha passado muito rápido, porque eu tomei posse jovem, e porque assim, eu comecei a passar em segunda fase antes de ter a prática jurídica completa. Então, eu Exato. tive assim, problema com inscrição definitiva, essas coisas assim. Só que eu acho que o que as pessoas não percebem muito é que assim, eu comecei a estudar logo depois que eu terminei a faculdade. Eu tinha uma base muito sólida, e aí eu comecei a estudar e pá, estourou pandemia. Então, a única coisa que eu podia fazer era estudar, porque eu não podia Em fazer casa, outra né? coisa. Exatamente. Aí eu fiquei assim, muito tempo só estudando, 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 sem poder fazer outras coisas. Então, quando eu comecei a fazer prova, já tinha assim, um ano e meio que eu estudava muito. Porque assim, o meu primeiro um ano e meio, 2 anos, eu consegui estudar muito. Eu tinha muita Você nem parou o densidade de concurso nessa estudo que época, né? compensa. Uma época que foi Nem muito tinha concurso. concurso. Parou, não tinha. Então, assim, nem se eu quisesse fazer prova, eu conseguia fazer prova. Então, quando eu comecei a fazer, eu já tinha uma base muito sólida. E aí, assim, eu falo, ah, eu fui para a minha segunda fase a primeira vez, na minha segunda prova. Então, as pessoas acham que foi rápido, mas não é que foi rápido. Foi a segunda prova, mas já tinha tempo que eu estava estudando. Porque Foi a única quanto tempo depois de coisa formada? Um ano podia e meio. fazer era estudar. Eu estudava e trabalhava, estudava. Foi um Quanto? ano e meio, isso. Um ano e meio depois de formada. Não tinha o tempo também, né? De atividade até para. Tinha pouco, Não tinha o tempo completo, né? Agora, veja. A gente já pegou um histórico interessante no sentido de que você era uma pessoa que tinha foco. Sabia exatamente o que queria, onde queria chegar. Teve uma estrutura familiar que privilegiou a disciplina, a constância nos estudos, e ainda estava fazendo algo que você gostava, você tinha interesse e gostava, que a gente sabe que isso auxilia na assimilação, na compreensão, na absorção do conhecimento, na memorização. Agora, durante esse período de um e-mail, eu queria saber duas coisas. Um, o que é esse estudar muito para você? Quantas horas? Como é que você se organizava e se dedicava? E como você estudou durante esse período? O que você priorizou? O que foi mais relevante para você estudar? Sim. Nesse primeiro, deixa eu ver, nos primeiros 2 anos de estudo,
Eu trabalhava em horários fracionados. Então, eu fazia das 8 ao meio-dia, aí eu tinha 2 horas de almoço, e das 14 às 18. Então, como eu tinha esse fluxo de trabalho, eu acordava muito cedo para conseguir estudar bem antes de ir trabalhar. Então, eu acordava assim, 10 para as 4, aí eu começava 4, ia de 4 até umas 7h30, aí tomava banho e ia trabalhar. Então, só aí eu já estudava umas 3 horas e meia antes de ir trabalhar, porque eu sou uma pessoa muito diurna. Então, eu tenho muita dificuldade em estudar à noite. Na verdade, fazer qualquer coisa que me demande produção no período da noite. Então, eu preferia sempre já ir trabalhar com um pouco de conteúdo estudado, porque assim, o que viesse depois do trabalho seria lucro para mim. Então, eu já estudava aí umas 3 horas e meia. E aí, o que que eu fazia? Eu saía para almoçar, saía do MP, ia almoçar no restaurante, era do ladinho do MP, era uma comarca pequena, para ficar estudando. Aí eu estudava mais. E aí já dava quase 5 horas no dia. E aí, quando eu chegava em casa, eu ia fazer alguma coisa que me demandasse um pouco mais ativo, fazer questão, essas coisas assim, porque aí eu conseguia fazer questão com a cabeça um pouco mais cansada. Então, assim, no primeiro tempo de estudo, eu estudava aí umas 6 horas por dia, embora eu trabalhasse. E final de semana eu estudava assim, o tanto que eu aguentasse. Só que eu estava, naquela época ainda, com a cabeça muito boa. Então eu conseguia sentar na cadeira e eu conseguia estudar muitas horas seguidas. Eu lembro que, assim, sábado, às vezes alguém falava comigo no telefone, eu demorava, assim, 3 horas para responder, porque eu não estava com o telefone na mão, porque eu estava estudando. Então eu conseguia estudar muitas horas seguidas, porque eu estava com a cabeça boa. Coisa que, com E o o que é para tempo, eu você fui assim, a cabeça perdendo. boa? O que que você quer dizer com isso? Eu estava com a É, cabeça eu tava boa. assim, eu conseguia me centrar, porque com o passar do tempo de estudo, assim, nesses últimos meses mesmo de estudo, era difícil para mim ficar 15 minutos estudando sem parar. Porque eu já tava muito desgastada fisicamente, emocionalmente, muito desgastada com tudo. Então, no final, eu já fui diminuindo drasticamente a quantidade de horas, porque eu não aguentava mais. Enquanto no início eu conseguia estudar muitas horas Chegou um seguidas, momento como porque eu se ainda. estivesse saturado, né? Isso, porque a gente vai saturando com o tempo, naturalmente, né? Agora eu achei interessante assim a estratégia que você fez. Você trabalhava muitas horas, né? Eu E trabalhava 8. muitas horas você trabalhava. Eu trabalhava, cheguei a trabalhar 6, cheguei a trabalhar 8 MP. E achei essa estratégia muito interessante por dois motivos. Um, você disse que é diurno, assim. Tem mais facilidade durante o dia. E o segundo é porque, realmente, depois de um tempo de trabalho, de uma atividade, você fazer qualquer outra atividade, a sua mente está cansada, né? Então, estudar depois desse período de trabalho de 8 horas, as chances seriam de que o seu estudo não fosse produtivo. Então, você adotou uma estratégia de começar antes, ou seja, para você, no seu momento mais produtivo possível, que é a hora que acorda, né? Com certeza. E assim, era o trabalho era bastante desgastante para mim, porque assim, eu tinha uma assessoria, era um cargo comissionado. Então assim, eu sabia que eu dependia daquilo ali financeiramente, que eu precisava. Dinheiro para bancar as provas que eu fazia, e eu tinha uma responsabilidade, eu sabia que a promotoria precisava ficar em dia. Então, assim, era um trabalho que me demandava muito. Então, eu não podia. Sabia quantos dragões eu ia matar por dia, era a minha prioridade, para depois o trabalho. Então, aí eu fazia essa garantia de que era muito importante, o estudo era a minha prioridade. Perfeito. Só travou um pouquinho, mas eu consegui entender. Acho que quem está assistindo vai conseguir entender também. Bom, então assim, você já me disse como você estudava, o horário que você estudava, a estratégia que você utilizou. Mas no seu estudo, como é que você organizava? Estudava duas matérias por dia? Eu, por exemplo, estudava uma matéria por semana, porque eu queria ter uma continuidade, um foco. Como é que você dividia esse tempo de matéria, de estudo, questões? Vixe, travou aqui. Travou, não foi? E minha filha acordou aqui, aí Eu eu disse, entendi a mãe, pergunta. minha mãe.
Acordou, foi o tesouro. Aham. Mesmo, ficou lendo. Tá, o papai tá terminando a entrevista. Tudo bem? Um abraço, papai. Ela acordou, viu? Ela Oh, acordou, meu Deus. bichinho. Meio aqui da minha. Tô gravando a entrevista. Ela acordou. Eu acho que ela tá assistindo. Que Pois, linda. vem, amor, venha. Mamãe cuida de você. Venha, meu amorzinho. Pequenininha. Venha, minha pequena. Fecha xixi. Eita, não deve ter feito xixi antes de dormir. Analisam suas coisas. Não. Que linda. Ela aqui, no, quando era menorzinha, ela ficava aqui comigo. Ela dizia, papai, eu trabalho, trabalho aqui, isso aqui, tá bom trabalhar, trabalhar. Aí agora, com 4 anos, quando eu digo que vou trabalhar, ela diz, papai, você trabalha muito. Não precisa, ela fala assim, não precisa ganhar mais dinheiro, não, tá bom. Venha brincar Oh, comigo. meu Aí quer me tirar do trabalho. Nas audiências, fica comigo nas audiências, que aqui tá. As minhas audiências estão online, né? Ela senta no meu colo, participa das audiências. Aí a juíza pergunta, Tadinha, gente. e a É uma minha companheira. defensora tem perguntas? Ela, não. Ó, já é vocacionada. aqui já está acostumado a sentar e... Sim, Renata, aí você estava me falando assim, o que eu tinha perguntado foi, como é que você organizava, tipo, o que é que você priorizava, tipo, você me disse que já não estudou doutrina, o que é que você estudou mais? Estudou mais legislação, estudava jurisprudência, como é que você dividia, resolvia muitas questões, muitas matérias, Sim. poucas matérias por semana, como é que você organizava, assim, o conteúdo em si, e tal? Então, eu até falo para as pessoas que meu estudo era um pouco desorganizado, mas que isso eu acho característica minha mesmo. E eu acho que é importante a gente respeitar as nossas características. Então, assim, tem pessoas que são mais metódicas, que são mais organizadas, que vão precisar naturalmente de um esquema mais rígido de distribuição das coisas. Eu, como sou uma pessoa naturalmente desorganizada, eu me entendia com a minha desordem, assim. Então, eu nunca tive, assim, uma tabela, preciso estudar segunda civil, terça penal, quarta processo penal, quinta processo civil. Então, eu não fazia essa divisão tão estanque de matérias. Claro que mentalmente eu acabava fazendo essa divisão de matérias para não passar sempre estudando uma matéria só, mas era uma coisa assim meio de acordo com o que eu estava a fim de estudar, meio de acordo com o meu humor mesmo. Então assim, por Ia exemplo, marcando assim no domingo edital, era gente, extremamente isso. maçante. Isso, isso. Para você Então ter uma assim, domingo noção, para né, de mim como é que estava andando, né, o edital. isso. Então, final de semana, que eram dias mais maçantes, que naturalmente você não quer estudar, eu fazia questão de estudar matérias que eu gostava, para tornar isso um pouco menos pior. E aí, durante a semana, eu pegava matérias que eu gostasse menos, para tornar a carga, assim, dia de semana você sabe que você tem que estudar. Então, eu fazia meio que esse jogo de coisas. Final de semana, eu jogava matérias que eu gostava para ficar um pouco melhor. Dia de semana eu jogava matérias que eu gostasse um pouco menos, mas que eu sabia que eu tinha que estudar. Então aí eu pegava assim, vou estudar esse ponto aqui hoje. Aí assim, eu pegava, aí tinha matérias que eu lia doutrina, tinha matérias que eu não lia doutrina. Então, por exemplo, penal, parte geral, tem que ler doutrina. Teoria do crime, tem que ler doutrina. Então aí eu pegava, hoje eu vou estudar excludente de ilicitude. Aí eu pegava na doutrina, lia a lei seca correspondente. Fazia as questões correspondentes à matéria que eu tinha estudado, e assim eu ia fazendo sucessivamente. Aí, por exemplo, no outro dia, se eu fosse estudar contratos, matéria que tem pouca incidência em Ministério Público. Aí eu não doutrina. Então, eu ia fazendo via que tinha um potencial. Potencialidade de cair e essas coisas assim. Então, o penal, parte geral, processo coletivo, essas matérias que têm cobranças mais doutrinárias mesmo, processo penal, mas aí tinha matérias que eu via que não tinham cobranças doutrinárias, civil, processo civil. Então, eram matérias que eu ficava mais só com lei seca e questões, porque eu via que o custo-benefício
risco de estudar a doutrina era muito pouco. Então, eu aceitava correr o risco de cair uma questão doutrinária, eu não saber, mas tudo bem, porque era uma coisa que eu estava aceitando correr o risco. Então, assim, via de regra era doutrina, lei seca e questões. E aí tirava a doutrina no que eu achava-se que não compensava. Aí esse estudo de questões eu fazia de acordo com as questões, com a matéria que eu tivesse estudado no dia, porque eu gostava de fazer dois tipos de estudo diferentes de questões. Estudava a matéria que eu tivesse estudado, fazia questões da matéria que eu tivesse estudado no dia para complementar o estudo, para eventualmente ver algum tipo de cobrança que não tivesse no livro que eu tivesse lendo, que não tivesse na lei seca, justamente para complementação do estudo. E aí, final de semana, eu gostava de fazer simulado inteiro. Pegava uma prova inteira para ir avaliando o desempenho para conseguir ir fazendo filtro também. Então, por exemplo, se eu fiz um simulado esse final de semana e caiu uma questão e eu vi que eu tô mal em ato administrativo. Aí, na segunda-feira, eu pegava e ia estudar ato administrativo. Então, eu fazia esse filtro por simulados do final de semana Ouvindo onde você e durante estava, ele estava que a estava mais semana fraca e ia eu fazia as melhorando questões para naqueles tópicos, né? complementação. Isso, Você tem exatamente. E aí, uma quando eu noção. comecei a fazer prova, naturalmente. Não, e aí, é justamente isso que eu fazia. E aí, quando eu comecei a fazer prova, e aí eu ia extraindo isso também, né? Ah, fiz prova, aí prova já valendo, né? Fiz prova, vi que tô mal em administrativa, e às vezes eu pegava, assim, uma semana inteira e ficava revisando o administrativo. Perfeito. Então, assim, tudo que você percebia que tinha uma maior dificuldade, ou que estava, entendia que não estava boa o suficiente, ia lá e focava nisso, fazia tipo como se fosse um intensivão daquele tópico, daquela matéria, daquele assunto. E com a Isso, relação exato. assim de Um tempo feeling. entre estudo e questões, você consegue me dar uma ideia assim, tipo, eu tenho a minha conta pessoal, que no começo eu estudava mais e Olha. fazia menos questões, mas à medida que eu fui avançando, eu fui invertendo essa proporção. Não chegou a inverter, mas eu acredito que ficou meio a meio. Metade do tempo eu estava resolvendo questões, metade do tempo eu estava praticamente revisando, porque já tinha passado pelos tópicos principais que eu já achava relevante. Como era isso para você? No início, eu acho que eu estudava mais do que eu fazia questões, embora eu fizesse bastante questão também. Eu acho que dava assim uma hora de questões por dia, mais ou menos. Aí, com o tempo, eu comecei a querer A revisar 5 seria 20% do as tempo, né? matérias por questão. Isso, E aí, com o tempo, eu comecei a querer revisar usando questão. Aí eu estava fazendo mais questões do que estudando a matéria. Isso ainda antes de começar a fazer prova. Perfeito. E aí, quando você foi, assim, você já fez um estudo muito eficiente, pelo que você está me falando, no sentido de priorizar temas, sabendo os riscos que estava correndo, temas que você acha que não precisava aprofundar a doutrina, não era relevante, focava mais na lei seca, começou a resolver muitas questões, e obviamente, quando você teve uma base boa, teve uma estrutura, de pensamento mental relacionado aos estudos excelente, né, com constância e disciplina, e aí você me disse que no segundo a prova já chegou na segunda fase. Mas eu queria perguntar Foi da primeira, como é que você foi na primeira? O que você achava? horrível. Como é que ia ser a Não, primeira? olha, não, a minha primeira prova foi MPDFT, que foi a primeira prova que teve depois da pandemia, que tinha assim 20 mil inscritos, e que eu falo que assim, todo mundo, quando ouve falar dessa prova MPDFT de 2021 tem um arrepio no corpo, porque foi uma prova horrorosa. Foi assim, a prova mais horrível que eu já fiz na minha vida. Eu saí de lá completamente humilhada. E Eu aí, fiz a de assim, a prova. 2009. Você vê, de 2009? Eu fiz a de 2009, que foi anulada porque a Nossa. assessora, o assessor de uma procuradora de justiça, não lembro exatamente, nem vou contar detalhes porque não tem nenhum tipo de implicação, tipo, acertou toda a prova de penal que Nossa. ela fez, alguma coisa assim, entendeu? Aí a prova foi anulada. Não, e Mas as foi uma prova pessoas são horrível. sempre muito horríveis. É, mas foi uma prova Horrível, horrível. horrível. E aí eu fui humilhada assim em todos os sentidos, porque aí eu saí de lá.
A prova estava horrível, então eu já saí assim, querendo chorar. Aí tinha assim 20 mil pessoas fazendo a prova para pedir Uber para sair da prova. Tava muito difícil, então eu paguei assim uns R$ 200 num Uber para conseguir sair daquele lugar. Preço de Aí eu entrei mérito. dentro do Uber, tava tocando. Aí eu entrei Capitalismo dentro do Uber, fazendo tava tocando jus Evanescence. Aí eu falei, gente, eu entrei no fundo do poço e eu consegui cavar para descer um pouquinho mais. Então, assim, foi muito, muito, muito horrível. Aí eu fiquei assim, com aquela sensação, nunca vou passar numa prova na minha vida. Aí eu fiquei uns 30 dias chorando. Eu fiquei muito mal mesmo. E eu só não fiquei pior, porque aí eu fiz o MP Amapá uns 30 e poucos dias depois, e aí eu já passei. Mas assim, foram uns 30 dias comendo pão que o diabo amassou, achando que eu nunca ia passar porque a prova tinha sido muito horrível. Se Então preparou é bem, aquela coisa. né? Mas pegou uma prova terrível. Sim, eu peguei uma prova O muito difícil. que prova é que o concurso, assim, por mais que você estude, às vezes ele vem melhor para você, pior para você, às vezes a prova é ruim, às vezes a prova anula, e a gente não pode se julgar por uma prova, né? Não Não pode, pode. né? É aquela O coisa de nosso que nível cada tem um prova é conjunto de uma provas, prova. três, quatro, cinco, aí você sabe mais ou menos, mas uma não dá para afirmar, né? Não, assim, para você ter noção, Gerson, assim, entre provas feitas, uma no final de semana e a outra no final de semana, eu já tive diferença, assim, de 12 questões, uma para outra. Então, assim, para a gente ver como cada prova é uma prova. Tem provas que são mais o seu perfil de prova, tem provas que não são. Então, assim, não dá para você pegar uma prova e falar assim, nossa, eu fui muito mal nessa, então eu vou muito mal na próxima. Porque, de fato, cada prova é uma prova. Perfeito. E aí, depois dessa primeira prova, segunda prova, quando foi que chegou na do Acre? Você fez quantas provas até chegar, né? Você Eu passou? fiz. Deixa eu ver, eu fiz MP Distrito Federal, depois eu fiz MP Amapá, aí eu já fiz segunda fase. Daí eu fiz MP, aí no MP Amapá eu fiquei para trás, eu não reprovei na segunda fase, né? Mas eu não entrei dentro da cláusula de barreira, que lá eram só 40 pessoas para oral. Aí eu fiz MP Tocantins, aí eu passei na primeira fase e fiquei dentro da cláusula de barreira da segunda fase. E aí foi quando eu esbarrei na inscrição definitiva, que eu não podia fazer porque eu não tinha prática jurídica. Aí eu fiz MP Pernambuco, aí eu reprovei com 84 questões, porque o corte foi 85. Então, assim, foi um Sério? trauma reprovar 84 acertos. Aí eu fiz MP, foi. Aí eu fiz MP São Paulo. Aí eu fui para a segunda fase no MP São Paulo, só que aí bateu a segunda fase do MP São Paulo com a primeira fase do Acre. E àquela altura do campeonato, eu estava traumatizada com a inscrição definitiva do Tocantins, que eu tinha perdido. São Paulo já era a segunda fase. Eu falei, gente, ainda que eu passe nessa segunda fase desse MP São Paulo, eu vou ficar barrada pela inscrição definitiva de novo. Escolhi fazer a primeira fase do Acre. Assim, uma decisão muito difícil para mim, porque eu acho que Deus vê tudo, porque foi uma decisão tão de Deus viu o quão difícil foi tomar aquela decisão para mim. Para fazer a do Acre, né? Fazer a do Acre, isso. Aí você fez a do Acre, passou, fez a de Minas Gerais, acho que na Isso. sequência, né? Também. Isso. É, não, aí eu fiz Acre, aí foi tendo andamento, aí eu fiz Sergipe, aí eu fiz Sergipe, aí fiz Minas. Fiz, E aí o que que aconteceu? Eu tava na segunda fase concomitantemente de e de Sergipe. E segunda fase do Sergipe era Minas. Eu sabia que ela era muito difícil e que era banca própria. E o que que eu falei? Quero passar logo, eu quero tomar posse, não importa onde. Então eu vou focar no CESP, vou focar em Sergipe e deixei Minas um pouco de lado. E aí eu fiz a segunda fase de Sergipe final de novembro e fiz a primeira fase aqui de Minas início de janeiro.
Então, no início de janeiro, não, início de dezembro. Foi quase 2 semanas de diferença uma para outra. Então, eu peguei só 2 semanas assim e fiz um intensivão pá, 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 pro MP Minas. Então, naquela época, meu foco não era o MP Minas, meu foco era o MP Sergipe, porque era CESP, eu já conhecia, sabia onde é que eu estava pisando, não estava muito a fim de sair da zona de conforto. Só que aí eu acabei passando em Minas e acabei passando em Sergipe. E aí acabei tomando posse aqui antes. Ah, então você está aprovado aqui também, então, né? Eu tô aprovada em Sergipe, aham. Que joia, legal. Eu acho que eu sou a décima. Acho Décima que chamaram oitava ou décima nona uns aí. 9 ou 10 já, não foi? Nove, Chamaram 9, isso. né? Nove. E aí, Renata, mas assim, dessa história toda, uma coisa que eu quero perguntar é porque eu acho que isso, esse bate-papo, acho que vai até chegar lá no Twitter também, o pessoal vai comentar. É que foi uma comoção, e aí eu não te conhecia, te conheci nesse momento, né? Se não me engano, a prova oral do Ministério Público de Minas Gerais foi transmitida, foi isso? Foi de Minas Gerais? Foi. Foi transmitida, e foi uma comoção na internet para acompanhar a sua prova. Teve uma comoção incrível, todo Foi. mundo comentando, falando e tudo mais. É, eu queria que você contasse como é que foi essa experiência e também como é a experiência, assim, para quem está estudando para concurso e tem medo da prova oral, que vai enfrentar uma prova oral, porque quando eu estudava para concurso, assim, meu maior medo era chegar na prova oral, ter que falar, ter que explicar as coisas, eu achava que não ia conseguir de jeito nenhum, mas assim, eu sou um cara prático, então primeiro eu pensava na primeira fase, na segunda fase, quando chegar lá eu resolvo. Como é que era isso para você? A prova oral e como é que foi essa experiência de todo mundo estar acompanhando, torcendo por você? Nossa, então, a minha primeira prova oral foi a do Acre, só que aí era SEBRASP. Então, é aquela prova que eles vêm com as questões escritas, você lê as questões e aí já responde ali oralmente. Então, é 5 minutos para cada pergunta. É assim, razoavelmente tranquilo. Claro que tem todo o desgaste emocional do fato de você estar sendo avaliado por uma pessoa que está ali na tua frente e tal. Mas, assim, não foi uma coisa extremamente absurda para mim, não. Foi bem ok, eu acho que eu acordei muito bem no dia. Sabe, no dia anterior, eu entrei no carro do Eduardo, meu amigo, que estava fazendo o MP Acre junto comigo, ele me buscou para jantar. E aí eu olhei para ele olhou para mim. Ele falou: tá? Aí eu falei: Edu, eu tô muito no dia. E eu acho que isso colaborou para que fosse uma boa prova. E aí depois, foi daqui de Minas. A daqui de Minas, não. A daqui de Minas, eu estava bem receosa. Por quê? Eu tinha reprovado na segunda fase e eu passei no recurso. Então, já era uma prova que eu estava assim. Ah, eu já reprovei na segunda fase, então talvez eu vá reprovar na prova oral. O que que vai acontecer comigo? E aí tinha essa questão, tinha o fato de ser transmitido ao vivo no YouTube, que também era uma coisa que me deixava um pouco apavorada, e tinha o fato de eu saber que as questões eram muito difíceis, que a prova era uma prova longa, que tinham muitos examinadores, que tinham examinadores que eram um pouco mais hostis. Então, era um conjunto de fatores convergindo para, na minha cabeça, a minha derrota. E aí, beleza, fui estudando, fui estudando, fui estudando, chegou o dia de sorteio da prova, da data da prova. E aí me sortearam para o dia 2 de maio. Quando eu vi a minha data, me deu assim uma tranquilidade no coração. Não sei por quê, mas eu achava que seria um bom dia. Era pós-feriado, dia 1º de maio era feriado. E aí na minha cabeça, assim, os examinadores vão estar vindo feriado, eles vão estar felizes, eles vão ser gentis comigo, vai dar tudo certo e eu vou passar. E aí chegou o dia da bendita da prova e eu acordei bem naquele dia também. E aí eu cheguei lá no MP e vi que os dois examinadores, que eram examinadores que eu considerava assim, as perguntas mais difíceis, achava a postura deles que deixavam os candidatos um pouco menos confortáveis, esses dois não estavam. E aí eu fiquei um pouco mais tranquila também. Aí sorteou o ponto, meu ponto era o ponto 9. E aí eu cheguei para a salinha, eu era a última do dia,
E aí eles sortearam o ponto, eu só sabia o número do ponto, mas eu não sabia quais eram os conteúdos do ponto. E aí a prova começou umas 13 horas para o primeiro candidato, eu fui entrar umas 18. Então, assim, eu fiquei muitas horas na salinha de espera. E aí, enquanto ainda tinha gente na salinha de espera comigo, estava tudo bem. Quando eu fiquei sozinha, eu falei, meu Deus, eu vou morrer. E aí eu fiquei, meu Deus, meu Deus, meu Deus, eu quase tive uma crise de ansiedade ali na salinha de espera. E aí o segurança do MP, o Renato, estava comigo. E aí ele falou, não, fica calma, a senhora vai passar, daqui a pouco você está me encontrando aqui no MP e está me contando como é que foi sua prova. E eu falei, se Deus quiser, Renato. Aí fui, sentei para fazer a bendita da prova. Aí olhei, aí o examinador já falou para mim, a senhora pode olhar os pontos agora e tal. Aí eu li quais eram os pontos, e aí eu começava pelo grupo 1. E aí, na minha cabeça, como meu ponto era o 9, eu achava que eu ia responder alguma coisa de direito institucional. E eu dominava institucional. Só que não era. E aí eu bati o olho lá no, nos pontos e era assim, licitações e processo tributário. Aí eu falei, meu Deus, eu não estudei isso. Aí eu fiquei meio nervosa, assim. Só que aí as perguntas de licitações foram umas perguntas bem tranquilas, assim, perguntas bem respondíveis. E aí eu tentando manter a tranquilidade com a mão pregada na mesa, porque eu não podia gesticular, porque minha mão estava assim. E aí, com o tempo, eu fui vendo que dava para responder. E aí eu fui, assim, retomando a tranquilidade. As perguntas de tributário, eu não sabia nenhuma. Mas como eu estava tranquila, eu conseguia bolar umas respostas ali. Aí, depois eu já entrei no bloco de penal, e penal eu tinha estudado bem, e era um ponto que eu gostava, que tinha concurso de agentes, tinha teoria da imputação objetiva e tal, que eram matérias que eu estava relativamente bem. E aí eu respondi tranquila e tudo. Aí fui para civil, que era uma matéria que eu estava com muito medo, porque as examinadoras eram um pouco mais exigentes e estavam caindo umas matérias assim, bem complicadinhas, assim, tinha gente que tinha respondido análise econômica do direito, umas coisas bem diferentes, assim, só que o meu ponto era bens. E aí eu peguei um ponto bom de civil, e aí foi uma matéria que eu consegui responder bem tranquila também, e eu já entrei no último bloco bem tranquilo, e aí deu tudo certo. E aí eu tinha falado para os meus amigos, naquela época eu não estava usando Twitter, eu tinha falado para os meus amigos, falei, gente, minha prova é hoje. Vocês podem assistir minha prova, porque vocês são meus amigos, mas pelo amor de Não Deus, divulgue a não minha. façam alarde no Twitter. Falei, gente, não façam alarde no Twitter. Deixem eu fazer minha prova em paz. Pois, Gerson, quando eu saí da prova, a coisa já estava feita. Aí, assim, aí eu já era trending topic no Twitter, e aí já estava todo mundo falando, e eu estava sem Twitter. Aí eu falei, ah, vou voltar pro Twitter para ver, né? Já que as pessoas gostaram e tudo. E aí foi aquilo que aconteceu, foi uma loucura. Não, mas foi maravilhoso, assim, todo mundo te apoiando na Não, torcida. foi Poucas assim, vezes foi eu vi muito legal. uma energia boa, assim, do pessoal transmitindo e todo mundo torcendo por você. Foi É, muito o legal, muito Twitter, ele bom. é uma rede social que eu gosto muito, mas que ele é uma rede complicada, né? Geralmente as É. pessoas se unem para falar mal. Das redes sociais é a que eu mais vejo, assim, tipo, que sai treta, sai confusão. É, fala disso, fala daquilo, fofoca, né? É, julgamento público, críticas, mas é das poucas vezes que eu vi energia. Foi. É, não, das poucas vezes não, quando eu vi, não, energia boa, positiva, assim, foi em torno da sua prova oral. Renata, olha, meus parabéns, obrigado por conceder a entrevista aqui para mim, tá? Eu acho que vai ser muito útil para quem está estudando para concurso, vai ser muito legal para quem acompanhou. É, pela internet, sua prova, viu aquela história toda, sabe o contexto por trás, conhecer, né? É, poucas pessoas conhecem, acredito que são as pessoas mais próximas. E queria perguntar para você se você quer falar algumas palavras finais, falar algo para quem está estudando para concurso, o que é que você queria deixar de mensagem? É, eu acho que assim, o que todos nós que estudamos para concurso temos em comum é justamente essa questão da gente não saber se vai passar, se não vai passar, e a gente ficar nessa incerteza, nessa preocupação, nesse desgaste emocional. E eu sei que assim, para as pessoas vai parecer muito fácil
Falar, ah, mas ela já passou, e aí é muito fácil falar isso e tudo. Mas, assim, eu acho que o mais importante nesse momento é a gente cuidar da saúde mental. Porque eu acho que eu me desgastei emocionalmente de uma forma que eu não precisava ter me desgastado, porque eu ia passar do mesmo jeito. Então, assim, eu acho que todo mundo que está estudando precisa descansar, precisa de momentos de lazer, precisa de ajuda profissional, precisa fazer terapia, precisa fazer tudo que seja bom para o bem-estar. Então, eu vejo que eu negligenciei algumas coisas e a conta vem. Então, eu acho que o recado para o pessoal é justamente isso: é que tenham cuidado, continuem estudando, que tenham perseverança, porque continuar estudando, uma hora, a hora vai chegar. A hora só não chega se você parar de estudar, se você não levar o estudo a sério. Então, a hora chega para todo mundo. Para uns demora mais, para outros demora menos. E eu acho importante também que as pessoas não fiquem se comparando com pessoas. Então, assim, ah, porque fulano estudava X horas por dia, eu tenho que estudar X horas por dia. Porque fulano fez tantas provas, eu tenho que fazer tantas provas. Sendo que cada um é cada um, cada pessoa tem suas dificuldades, tem suas particularidades, cada pessoa é uma pessoa. Então, eu acho que não pode ser feito esse tipo de comparativo, porque esse tipo de comparativo é uma autossabotagem. E quando a gente está estudando para concurso, a gente fica procurando motivo para se autossabotar. Então, acho que o recado para passar para o pessoal é esse: que confie em si mesmo e que tenham perseverança para continuar os estudos, porque no final das contas dá certo e vale muito, muito, muito a pena. Perfeito, excelente mensagem. Obrigado mais uma vez, viu, Renata? E parabéns Nada, eu que pelos agradeço. resultados, pelas suas aprovações. Obrigada.